Olá, tudo bem? Eu sou a doutora Fernanda, eu sou hematologista aqui em São Paulo e hoje nós vamos falar sobre neutropenia congênita. Se você ainda não me segue nas redes sociais, é só você me seguir no arroba fernandemato. E vamos lá! A neutropenia congênita é aquela neutropenia que a criança nasce com ela e vai conviver com ela ao longo da vida. Eu quero lembrar aos pais que essa neutropenia ela pode ser mais grave no, na primeira infância, ela pode até melhorar um pouco depois, porque a gente começa a aumentar o nosso número de neutrófilos naturalmente. Para a gente classificar a neutropenia, a gente define em neutropenia, né, que é menos do que 1.500 neutrófilos ou segmentados, neutropenia grave abaixo de 500 neutrófilos, e aquela neutropenia severa, que é abaixo de 100 neutrófilos, que aí vai ter infecção e todas as complicações. A neutropenia entre 100 e 500 neutrófilos pode ter infecção, mas geralmente não requer internação. Atentar para as crianças que têm neutropenia, evitar dipirona, ibuprofeno, porque essas drogas elas podem propiciar a neutropenia também. Então é melhor evitar, tá? E a gente tem as outras doenças que são anemia de Fanconi, Black von Diamond, disqueratose congênita, uma série de doenças na medula que são congênitas e que precisam ser avaliadas antes da gente bater o martelo. Por isso que toda vez que a gente pega um caso de uma criança de neutropenia que a gente vê que não está melhorando, que é muito novinha, vale a pena a gente fazer um exame da medula, tá? Que mais que a gente tem que fazer? Qual o tratamento da neutropenia cíclica? A gente pode usar o granuloquine, né? Estimulante, fator estimulante de crescimento de granulócitos, nesse período que a gente identifica que é o período que vai ficar com a defesa mais baixa. Então, naquela semana, que é a semana que fica baixa, só fazer a conta direitinho, faz o granuloquine que vai melhorar. Nas crianças que têm neutropenia congênita mesmo, que vai ficar sempre baixo, a gente pode usar o fator estimulante de crescimento de uma maneira intermitente, tá? Para tentar evitar as infecções e todas as complicações da própria doença. E aí, o que é importante a gente pensar toda vez que a gente pensa em neutropenia? Precisa ver o nível, né, dos neutrófilos. Então, às vezes você pega o resultado do seu exame e fica desesperado porque tá lá com 1.300 neutrófilos. Nesse nível, provavelmente não vai ter infecção, não vai ter nenhuma complicação, então não vai ser uma coisa mais grave. Um paciente que tem menos do que 500, a gente fica mais preocupado. Entre 500 e 1.000, como eu já falei, a gente pode ou não ter sintomas. Então, mais importante do que o exame é a história. Tá? Acho que em neutropenia é muito importante a gente tirar uma boa história, ter os remédios que usou, tentar traçar um paralelo entre o uso de medicação e a apresentação da neutropenia, avaliar o status nutricional, porque a gente sabe que em algumas deficiências vitamínicas a gente vai ter a baixa dos neutrófilos também e de outras séries, né? E acho que assim, o mais importante é não ficar desesperado, porque a neutropenia tem tratamento e dá para ficar tudo bem. Um beijo, até a próxima.